sacerdote Orionita, que utiliza todos os seus talentos para evangelizar. Seus projetos não são apenas belos, sensíveis, difíceis, trabalhosos ou originais. Muito mais, eles têm como lema expressar a fé cristã em todos os momentos de sua vida. É o apóstolo que rege uma orquestra e conhece cada artista e cada instrumento. Coordena com delicadeza e humildade a letra, a melodia, a voz e a sensibilidade de todos os seus parceiros de história. Professor, doutor em teologia e filosofia, pintor de inúmeras telas, igrejas, cronista, poeta, escritor de romances. A graça de sua vida está em ensinar e celebrar. Discretamente fez-se cineasta de tantos filmes religiosos, documentários e peças teatrais. Filho de Tabajara de Lavínia, São Paulo, um dos 10 herdeiros dos dons de Mateus e Felipa Sagrado Rogás. É simplesmente um artista que Deus enviou para dignificar e embelezar suas obras. Oi, seu João, quanto tempo? Olá, Jana. Tudo bem com você? Muita saudade dos trabalhos que a gente fazia. É justamente esse o motivo da minha ligação. Aí vem coisa, né? Da última vez que o senhor falou em trabalho, Padre Bogás, veio até pinturas de vitrais, viramos artista. Dessa vez é menos. Pouco menos. O senhor está me deixando curiosa. Tive a ideia de montar um clipe dos 30 anos de sacerdócio do Padre Bogás. Gostaria muito que vocês me ajudassem. Você, claro, e a Nancy. Nossa, muito bacana. Nós vamos adorar esse trabalho, Sr. João. Mas eu preciso conversar com a Nancy antes. Tá certo. Fala com ela e depois nós voltamos a conversar. Combinado. Nan? Oi, Jana. O Sr. João ligou. Ah, é? O que ele queria? Falou da gente ajudar ele num clipe dos 30 anos do Padre Bogás. Clipe? Sim. Eu acho que não vai ser difícil. A gente tem material pra isso. Esse que é o problema. Esse homem já fez tanta coisa. E agora? Arrumou pra nossa cabeça. Mas se é pra homenagear o Bogás, a gente encara. Ah, ok, então. Vou falar com ele. Ufa! Vemos nos dias de hoje o Padre Bogás. Pensemos em sua trajetória desde a sua singela cidadezinha até os nossos dias. Certamente vai vir muita coisa boa por aí. Que bom, meninas, que vocês vieram me ajudar. Afinal, são 30 anos de sacerdócio. Que isso, Sr. João. Jamais íamos falar não para esse trabalho. Afinal, estamos falando do Padre Bogás. Agora, mãos à obra, que o trabalho é grande e o tempo é muito curto. Que o tempo é curto, eu sei. Agora, trabalho grande. Mas não seria um simples clipe, Janaína? Relaxa, Nan. A gente dá um jeito. Já sabemos que quando se trata desses dois... Hã? Veja a quantidade de material que temos. Esquece o relaxa, Nancy. Estou vendo que esse simples clipe vai virar um grande documentário. Meninas, agora que entenderam a ideia, podemos começar? Vamos começar separando as imagens e as fotos da infância? Vejam só, meninas. Nós temos aqui fotos dos pais... Podemos começar com eles. Papai Mateus, um homem honesto e trabalhador, que conduzia com sabedoria, doçura e nobreza a família. E mamãe Filipa, de grandes virtudes, que cuidava de seus 10 filhos com tanta dedicação e carinho. Eu colocaria uma foto mais antiga da dona Filipa.
Talvez essa. Olha, tem essa daqui do pai com os filhos pequenos. Crianças adoráveis, que cresceram na fraternidade, na alegria. Como esses irmãos são unidos, meninas. Quem são esses da foto, seu João? São os irmãos dele. Das muitas coisas do meu tempo de criança, guardo vivo na lembrança o aconchego do meu lar. No fim da tarde, quando tudo se aquietava, a família se ajuntava no alpendre a conversar. Meus pais não tinham nem escola e nem dinheiro. Todo dia, o ano inteiro, trabalhava sem parar. Faltava tudo, mas a gente nem ligava. O importante não faltava, seu sorriso e seu olhar. Tá faltando gente nessa foto, Janaína. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mas se são 10, faltam 3. E os outros que estão faltando? Todos três que nasceram depois. Quem fizera estrepulia e mamãe nos defendia, tudo aos poucos se ajeitava. O sol se punha e a viola alguém trazia. Todo mundo então pedia pro papai cantar com a gente. Desafinado, meio rouco e voz cansada, ele cantava mil toadas, seu olhar no sol poente. Imagino toda essa criançada pequena brincando na pequena Tabajara. Quanta energia! Mamãe Felipa cuidava da casa e das crianças, enquanto papai Mateus derramava seu suor na roça, sob um sol escaldante, colecionando calos nas mãos com o cabo da enxada. Mas isso era tão pouco perto da alegria de chegar em casa no final da tarde e ver seus filhos vindo ao seu encontro para receber a sua bênção. Iniciava a noite e toda a família estava reunida. Fico imaginando como foi a ida do padre Bogás para o seminário. Orgulho dos pais, tristeza dos irmãos, saudades de casa. Me lembro que um dia a Cida me contou essa história. Quanto choro teve na despedida. A família já estava antecipando as emoções da saudade. Os padres orionitas faziam visita nas escolas e deixavam umas cartinhas para quem quisesse preencher. Aí nisso eles preencheram a cartinha, o Tonho preencheu e o Pedro preencheu na época. Aí eles fizeram um estágio de 15 dias. Nesse estágio de 15 dias, o Pedro viu que não era o que ele queria, mas o Tonho tinha certeza que era o que ele queria, sim. Aí nós, em casa, meus pais receberam a visita do padre Manuel. E o padre Mané foi lá, fez a visita, tudo, o Tonho concordou, quis vir. E para o meu pai isso era uma satisfação muito grande dele vir para o colégio e fazer o estudo. E para nós, assim, na época a gente sentiu em casa uma perda de um irmão que estava deixando a gente numa época que a gente brincava muito, a gente era muito unido e a gente ficava muito juntos. Todos nós sentimos muito essa perda, muito, foi muito grande a perda. O dia que eu fui na tua casa com o padre Manuel, você se lembra? Fazendo promoção vocacional. Era lá em Tabajara, num sítio, aí tinha uma escolinha, nós fizemos um encontro dos meninos, né, fazendo promoção vocacional lá da sua região. E não sei se você se lembra, né, que quando a tua mãe falou que o padre estava lá, você correu e se escondeu debaixo da cama. Você se lembra disso? Pois é. E aí na segunda vez que nós fomos lá, aí você já estava assim, mais animado. Aí nós fomos para a escolinha, aí você então...
participou do encontro vocacional. Era um menino pequenininho, assim, magrinho, cabelinho caído na testa, assim, você lembra? Acanhado, né? Até parecia um caipira do interior, né? Ó, Bogás, eu estou lembrando isso para mostrar como Deus é grande e como Deus é bom. Vocês imaginam o que o padre Bogás aprontava no seminário em Guararapes? Ativo e criativo do jeito que ele é? Num seminário cheio de garotos, encenar a anunciação do anjo Gabriel. Imaginem, um deles deve ter sido Maria. E não foi o padre, porque o padre era diretor. O que será que o padre Bogás teria para falar para a gente sobre sua época de seminário? Aqui é Guararapes, 1974. Foi aqui que eu entrei no seminário. Me lembro dessas paredes, da igreja, dessas árvores todas. Me lembro dos meus amigos, aquela meninice inesquecível. Me lembro de nós brincando, rezando, subindo em árvores. Me lembro de nós, todos nós, ainda meninos, querendo ser padre. Com saudade do papai, do pai Mateus, da mamãe Filipa, dos meus irmãos. Tudo era uma saudade sem fim. A gente recordava e rezava por eles. Me lembro do padre Manuel, que foi lá no Tabajara me buscar e me trouxe aqui para viver este grande sonho que a cada dia foi se tornando realidade. Me lembro de tudo. Me lembro com gosto, porque eu não quero esquecer. E no seio dessa família, uma semente misteriosa foi plantada no coração de um deles. Era a vocação sacerdotal sendo despertada no coração de Antônio Sagrado Bogás. Jubileu de Pérola, 30 anos de sacerdócio, Tabajara, 2017. E depois de Guararapes, ele foi para o sul. Foi para Porto Alegre depois e cumpriu sua missão. Desse tempo, não temos muitas fotos. Nesse caso, a gente poderia entrevistá-lo. Liga para ele, Jana. Oi, Padre Bogás, tudo bem? Ah, eu sei que tá tudo bem, né? Não me pergunto ainda por quê, mas eu queria que o senhor me falasse um pouco sobre o seu trabalho em Porto Alegre. Como foram os anos vividos em Porto Alegre? Os anos vividos em Porto Alegre foram certamente anos marcantes na minha formação e na minha vida. Fala um pouco sobre a sua formação, então. Em Porto Alegre, frequentei a PUC, Pontifícia Universidade Católica, onde cursei Teologia. Ao mesmo tempo, naqueles anos, aprofundei meus estudos de línguas e também os estudos de artes e conhecimentos gerais. E dos amigos, o que o senhor tem para falar? Naqueles anos em Porto Alegre, conheci muitos amigos e pessoas maravilhosas que marcaram a minha vida para sempre. Antes de tudo, uma homenagem muito, muito especial ao padre Rômulo Mariani, um padre italiano muito inteligente, muito capaz e de grande dificuldade de convivência. No entanto, com ele, eu e meus colegas aprendemos muito sobre a vida pastoral, o amor aos pobres e a organização da vida paroquial. Ficou marcada também a presença do padre João Salvador naqueles anos, um padre piedoso e cheio de bondade. Nunca me esquecerei da bondade e da participação do padre Renato Scano, com sua habilidade, sua inteligência e, sobretudo, sua sensibilidade. E os seus trabalhos, como foram? Em Porto Alegre, conheci as Irmãs Azuis, filhas de Maria Imaculada, especialmente irmã Ermida e a irmã Patrícia, duas irmãs italianas que viviam no meio das favelas, no meio dos pobres, com tantas outras irmãs. E com elas vivi a juventude do grupo AMI, Amigos de Maria Imaculada. Também em Porto Alegre
fiz um trabalho intenso e participei com grande alegria, com grande amor, com grande dedicação nas creches, juntamente com os pobres e tantos amigos da Vila Cruzeiro do Sul. Foram anos inesquecíveis e que ajudaram muito na minha formação. Vim para Cotia, em São Paulo, onde trabalhei por alguns anos juntamente com os meninos e as meninas do pequeno Cotolengo Dom Orione. Foi nestes anos que me ordenei em Tabajara, minha cidade, meu lugar, lugar que eu tenho grande apreço, que eu tenho guardado no coração. Foram tempos inesquecíveis. É isso aí, pessoal. Tudo começa numa sementinha que vai brotando e precisa ser regada e cuidada para se tornar uma grande árvore. Uma árvore generosa em sombra, bonita em flores e fecunda em frutos. O tempo da infância e do seminário já está encerrando. Agora nós vamos falar da ordenação. Ninguém vai esquecer o dia 9 de agosto de 1987. Nossa, Nancy, você sabe até o dia da ordenação do padre? Tem uma foto aqui. Tem até faixa na entrada da cidade. Que bacana! Vejam quantas fotos bonitas podemos usar nessa parte. Olha, tem até o convite de ordenação do padre. Nossa, a festa deve ter sido grande, hein? Você não conhece a família Bogás. É sagrado Bogás ou Bogás sagrado, Sr. João? Não importa a ordem, Jana. O sagrado faz parte da família dele. Acho que a gente podia conversar com a Luísa sobre esse dia. Ela deve ter coisas bonitas para contar. Foi um domingo de manhã. Enfeitaram a rua, fizeram arcos de bambu da casa da minha mãe até na porta da igreja. Então fizeram, né, montaram o altar em frente à igreja, a passarela muito grande que tem em frente à igreja. Montaram ali o altar. Estávamos todos os irmãos, e tinham também os tios, as tias, tanto da família da minha mãe como da família do meu pai. Foi um dia de muita emoção. Nós tínhamos perdido o pai fazia pouco tempo e nós choramos muito. A gente sabia que ele gostaria de estar naquele momento. Eu me lembro que o Antônio por várias vezes disse que queria que ele estivesse aqui. E aí, ele chorava muito. O padre Bogás, então, nos 30 anos, eu conheço ele desde a ordenação dele lá em Tabajara, que a gente nunca passou tanto frio como em Tabajara na ordenação dele, que deu geada lá aquela vez, né? Nós fomos lá ajudar na preparação, no trido, nas orações, na decoração, né? Lá do interior. Eu estive no dia da sua ordenação e ela foi linda. Foi um dia emocionante. Festa na pequena Tabajara, alegria dos irmãos e orgulho da mamãe. E lá no céu, papai Mateus derramando lágrimas de emoção. Chegamos na parte que eu gosto, Padre Bogás evangelizando através da mídia. Temos material de 4 emissoras aqui. Podemos pegar a TV Século XXI primeiro e ver o que ele apresentou lá. Vixe, tem um monte de coisa aqui. Estou vendo um arquivo só com o programa Anunciamos Jesus. Vamos ver o que tem nele.
de Deus. Tem o seu João e o padre Rudinei nele. Ah, então esse tem que ir pro clipe. Não vamos deixar o senhor de fora, senhor João. Lembre-se que o clipe é do padre Bogaça. Olha o caminho da fé, apresentado pelo padre Bogaz e seu João. Um dos programas que eu não esqueço foi a oração diária. Esse é o nosso momento da prece, o momento de nossa oração. Momento breve, mas profundo, de estarmos em união, em comunhão com o Senhor. Ah, eu acho que esse tem que ir inteiro. Qual, Nancy? Poemas que ele gravou para o programa Espaço e Vida. Sutilezas divinas. Senhor, basta um suave raio de um sol bonito, se o astro dourado brilha em teu amor infinito. A lembrança de seu brilho ilumina o nosso caminho. Senhor, basta um breve suspiro de teu coração bondoso, se a fonte da afeição jorra em teu coração amoroso. A certeza de sua gentileza anima meus sentimentos. Podemos ir para a Rede Vida? Lá ele participou dos programas Tribuna Independente e Terceiro Milênio. Gente, não esqueçam que temos as missas que ele celebrou nessa emissora. Sim, temos que colocar essas imagens também. Evangelizando na televisão. Podemos pegar o depoimento da Luciana. Acho uma ótima ideia, Janaína. Para nós é uma questão de muito, muito orgulho. Ele faz programa de televisão sempre voltado para orientar, para evangelizar, para levar o que ele acredita, que a gente também acredita, né, que é essa fé toda que a gente tem, para levar isso adiante. Então ele usa bem, né, todos os meios que ele tem para divulgar bastante isso. Para a gente é sempre um motivo de muito, muito orgulho todo esse trabalho que ele faz aí, que é um trabalho muito bonito. Ah, quem se lembra dessa frase? Caminhos, o seu programa preferido da Manhãs de Sábado. Ah, Janaína! O programa Caminhos, esse não pode faltar. Não. 5 anos e meio de sucesso. Você tem? Eu tenho. Você tem? Tenho. Todo mundo queria ter uma blusa do programa Caminhos, o seu programa favorito no final de semana. Podemos esquecer que na TV Claré ele participou também dos programas Palavra e Vida e o programa Controversas. Temos material deles também. Ah, coloca esse, gente. Se o senhor João pode aparecer, eu também posso. Janaína! Pena que não temos imagens do padre Bogaz nas rádios. Foram tantas participações, principalmente na Jovem Pan. Engano seu, Jana. Veja essas fotos. Tem essa, essa e mais essa. Ele fez até uma radionovela. Falando em telinha, podemos falar da parte que eu mais gosto. Já sei,
falar dos filmes e clipes que o Bogás fez. Bogás roteirista, Bogás produtor e Bogás diretor. Ah, só não foi ator. Foi sim. Num dos filmes apareceram os pés dele. No outro apareceram as mãos. E no último ele teve uma participação maior. Apareceu de costas. Amiguinhos, se preparem, porque o arquivo é grande. É muito grande. Podemos fazer por blocos. Começamos com Perfume de Jasmim. Conta a trajetória da vida de São Luís Orione na Itália e na América Latina, desde seu nascimento até a sua morte. Foi reeditado agora em 2017 com legenda em espanhol e italiano. Tem muitas pessoas queridas participando nesse filme. Os filmes dele ultrapassando as fronteiras, que legal! Vamos colocar um trechinho da Relíquia, que foi gravada na Querupita. Esse filme conta a história de Nossa Senhora Querupita, não é, Sr. João? Sim, e foi o primeiro filme cronologicamente que o padre Bogás fez em longa-metragem. Trouxemos presentes pra ti. É a história de um garotinho que sai em busca de uma relíquia da Nossa Senhora da Querupita, perdida há séculos. É a história de Nossa Senhora da Querupita. Ah, esse aqui o seu João vai gostar. Rosas para Rita. É um dos meus favoritos, gosto mesmo. É um dos meus favoritos, gosto mesmo. E os filmes de Rio Claro? Quieta, Janaína. Podemos continuar, meninas? Ah, claro, Sr. João. Esse filme fala sobre as dores e sofrimentos de uma mulher delicada e determinada que nunca se sente abandonada, pois reconhece que Deus está fortalecendo a sua fé nas batalhas espirituais, tendo seu amigo, Padre André, que não veio para estagnar seu coração que sangra, mas consolar seu espírito maltratado. Tem até um depoimento do Padre Bogás falando do filme. Vamos vê-lo. Nós estamos tratando do tema da vida. O tema da vida é um tema eterno. É um tema que tem que ser tratado em todos os momentos, por todas as pessoas. E a Rita é um personagem, mas um personagem é sempre uma multidão. E cada um de nós. A Rita está defendendo a vida. Ela está lutando pela vida. Ela está fazendo todos os sacrifícios da sua própria vida para salvar a vida, como um mártir. Mas não um mártir que morre, mas um mártir que vive, que luta e que dá testemunho. Estou vendo aqui que tem uma coleção de filmes sobre Dom Orione que o Padre Bogás fez, que tem até tradução em espanhol. Mas como colocar tudo isso? E agora eu achei mais dois filmes que foram feitos com o pessoal da Querupita. Socorra Meu Povo, com Moitinho, e Emmanuel Quer Ver Jesus. São dois filmes bonitos e evangelizadores. Acho que agora chegamos em Rio Claro. O primeiro filme foi Pão Divino, a História de São Tarcísio, o santo protetor dos coroinhas. Esse filme é evangelizador na sua história, contando a fiel narrativa sobre a vida de São Tarcísio, que viveu no tempo das perseguições aos cristãos pelos algozes romanos, no início da era cristã. Esse foi o primeiro de uma sequência de filmes que ele fez a cada ano enquanto esteve na paróquia Nossa Senhora da Saúde. Bons tempos! Depois foi Coração Imaculado, a vida e a obra de Bárbara Marques, uma cinebiografia que nos aponta os horizontes das virtudes cristãs, coragem, nobreza e perdão, cujo destino de Bárbara foi lutar contra as adversidades da Igreja e também na sociedade. Esse filme foi feito em parceria com as Irmãs do Imaculado Coração de Maria. Adivinha qual foi depois desse, Sr. João? Como eu iria me esquecer? Certamente vai chegar a 500 mil de acessos logo, logo. Sr. João, imagina já quem vai adorar saber disso. Me lembrei do seu Silvio. Santa Luzia, a menina dos olhos celestiais. Eu mesma já acessei várias vezes no YouTube. Aleluia, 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 aleluia. Depois nós nos tornamos uma equipe interestadual e fomos
até o Juazeiro sob a direção do Padre Bogás. E dessa aventura surgiu o filme Sangue no Sertão, a história de Padre Cícero. Há muitos anos, o sertão testemunhou um funeral. Milhares e milhares de devotos caminharam léguas sem fim para este grande acontecimento. Teve um grande mestre, Padre Via Pina, e um grande amigo, José Marrocos. Consagrou o povo ao coração de Jesus. Ajoelhou-se aos pés de Nossa Senhora das Dores. Destemido, governou o povo e denunciou os prepotentes. E veio um sinal do céu. A hóstia sagrada jorrou sangue. Seus oráculos ainda hoje ecoam pelas veredas do sertão e entre as multidões das grandes cidades. É de Deus. Tudo é de Deus. E nesse período não podemos nos esquecer da série Teocate, Teologia para a Catequese, 12 volumes que foram feitos em parceria com a TV Claré, cada um com um tema da teologia numa linguagem simples e fácil, para entendimento voltado às crianças. Nem me lembre, tanta costura para montar esses dedoches, eles merecem aparecer. Então, montarmos um teatro e contar uma historinha? Que legal! Adoro histórias. Eu também, principalmente as que eu ouço na catequese. Então vamos lá, pessoal! Que amável era ela, com tanta doçura. Ela acabou se tornando nossa mãezinha também. O tempo foi passando, passaram-se gerações. Era um povo que rezava muito e sempre confiava na intercessão de nossa mãezinha. No ano da Jornada Mundial da Juventude 2013, o Padre Bogás dirigiu longa-metragem Memórias do Coração, vida e obra de Santo Eugênio de Mazandaré. Gostei muito dos cenários desse filme. As locações foram tão bem escolhidas que, durante as gravações, eu me senti em plena França na época de Napoleão. Vocês estavam muito elegantes. Obrigada, Sr. João. Nesse mesmo ano, foi contado um dos milagres de Santo Antônio no curta-metragem Santo Antônio Milagre Eucarístico. Pelas coisas do Senhor, a riqueza põe de Esse filme ficou bonito, muito bonito. Aliás, ficou lindo. Menos, um pouco menos, Nancy. Dos caminhos peregrinos, Santo Antônio companheiro, ilumina meu destino, para Deus o tempo inteiro. No mesmo ano, fizemos um clipe para homenagear os pais. Mas valeu a pena, não é, Sr. João? O clipe Papai, Meu Professor ficou muito bonito. Não poderia ter ficado melhor. Também meu filho cantando... Ah, Mamãe Coruja. No filme de Santo Antônio, o menino Jesus era minha filha. Meninas, vamos trabalhar. Você é meu herói, meu mestre e professor. Contigo aprendi. Obedecer e amar, fazer o bem aos outros também.
filme A Estrela Luminosa, A Vida e Milagres da Santa Beatriz Silva. Foi feito em parceria com as irmãs Concepcionistas de Piracicaba. Eu gosto muito desse filme. Um mundo cruel, carregado de maldades e perseguições, uma jovem é aprisionada. Uma pequena criança é raptada. Vamos rezar todas e pedir um milagre à nossa fundadora, Madre Beatriz. Ela ficou 3 dias no cativeiro. Estamos escrevendo a história da nossa madre. É uma linda história. Uma menina recebe uma estrela maravilhosa. Mercenários sequestram uma pequena estrelinha. Os pais, Álvaro e Adélia, elevam preces e o povo procura pela menina. Entre as dominicanas, por décadas, Beatriz aprende a contemplação, a caridade e a devoção mariana. Seu irmão confirma sua vocação contemplativa. Beatriz agoniza no seu leito de morte. E suas religiosas clamam a misericórdia dos céus, procuram pela criança. Para as mamães não ficarem com ciúmes, foi feito o clipe Conversando com Mamãe. Claro! Como posso esquecer a bagunça que ele fez na casa da minha mãe aquele dia? Se falássemos de um outro curta-metragem que ele fez. Qual, seu João? Daquele que o senhor vive pulando para pagar suas promessas? Exatamente, de São Longuinho, o santo das coisas perdidas. São Longuinho, na agonia, tudo perco a todo instante, dou pulinhos de alegria, faço prece tudo. É um filme muito interessante. E muita gente não conhecia a história de São Longuinho. Achavam até que ele era um mito. Mito nada, Janaína. Consegui muitas graças com São Longuinho. O senhor não ficou devendo nenhum pulinho pra ele não, né, seu não, João? Eu sempre dou meus 3 pulinhos e rezo o Pai Nosso. Depois de tantos filmes, podemos encerrar esse bloco com o último que ele fez, novinho ainda. É considerado um lançamento. Tá, sem dúvida alguma. Frei Galvão, o Bandeirante de Cristo. Nesse ele passou dos limites. Impressionante. Até as irmãs enclausuradas participaram. Esse filme conta a história das pílulas do Frei Galvão também. Todos os filmes serviram de evangelização, mas certamente não vai parar por aí. Tem muitas ideias legais na cabeça do nosso amigo para serem transformadas em telinhas do cinema. Vamos aguardar! É a ramificação dos conhecimentos do Padre Bogás em artes. Gente, o cara faz de tudo.
Mas agora, do que você está falando, Janaína? Ele é muito criativo. Além de cinema, televisão, vocês acham que ia faltar o teatro? É claro que não. Ele dirigiu várias encenações e musicais. Ele coloca as pessoas na fogueira e fica assistindo depois. Que ao sangue do teu filho mistura tuas lágrimas, o que sem perder teu brilho sufoca tuas mágoas, tu que tens teu filho morto nos teus braços de mulher. Ora pelas mães, ora pelas mães, pelas mães dos assassinos, pelas mães dos que morreram. Todas elas vestem luto, pois morreram como filhos. Ora pelas mães que estão sem paz, pois nelas a violência dói bem mais. Ora pelas mães que estão sem paz, pois nelas a violência dói bem mais. Sem contar os anos de Natal Luz, onde ele reunia crianças das paróquias de toda a cidade. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela, vamos à capela, felizes a rezar. Ao soar o sino, sino pequenino, vem o Deus menino nos abençoar. Eu me lembro de um alto de Natal feito na Nossa Senhora da Saúde, muito, muito, muito bonito. E se a gente colocasse também algumas fotos das exposições dos amigos? Gente, e as apresentações dos tesouros especiais? Que coisa linda é aquilo! Essas nunca poderão deixar de existir. É uma alegria tão grande dos nossos deficientes. Foi bárbaro ver essas crianças todas cantando, dançando, desfilando. A gente percebe como que essas crianças que nós consideramos especiais, de fato elas são muito, muito especiais, porque elas têm muitas coisas para nos oferecer. Ganhou, que as alunas e as alunos de pintura dela, ele nunca usou, ele pinta até de túnica e não usou. Ah, incrível como o padre Bogás utiliza todos os meios para evangelizar. Veja o arquivo de pinturas, a quantidade de quadros que ele pintou. Nossa, mas vamos colocar tudo isso? Vias sacras, Jesus, santos, santas, paisagens e tudo mais que passou pela cabeça dele, ele pintou. Vocês esqueceram? Ele não fez a exposição Antônio Bogás e seus caminhos? Está tudo registrado aí. É só pegar alguma parte para mostrar. Nossa, que quadro lindo! É
Essa é a Via Sacra da Capela Santa Luzia, em Rio Claro. Vamos mostrar também a imagem da santa que ele pintou nessa capela. A Via Sacra da Capela Santa Maria Goré também ficou linda. Vamos colocar também o quadro de Santo Antônio e aquela imagem linda de Jesus que ele pintou na Queropita. Ah, não podemos esquecer de colocar imagens do Oratório São Francisco, que foi o primeiro trabalho de pintura que o Padre Bogás fez em Rio Claro. Meninas, vocês estão esquecendo das pinturas mais recentes que ele fez. Quais, Sr. João? Janaína, a Capela São Luiz Orione. Nossa, essas merecem destaque mesmo. Esse trabalho valeu a pena. O resultado foi belíssimo. Foi um tempo grande de dedicação sem ver as horas, dias, noites e madrugada. Sobrava um tempinho e a gente estava lá. Eu nunca imaginei que faríamos até pinturas em vitrais. E quem inventou tudo isso? A arte do Padre Bogás. E ficaram lindas. É através da arte que o Espírito Santo nos usa para retratar uma cena que ele mesmo nos inspirou. É um dom. E este dom está inserido na alma do Padre Bogás. Onde foram aquelas meninas? Justamente agora que chegou a parte da literatura. Meu Deus, quanto arquivo! Estou perdido no meio disso tudo. Só relacionado à revista. Ele escreve para o Mensageiro de Santo Antônio, o Milite, revista da Congregação Orionita e para a revista Rogate. Além disso, escreveu outros artigos onde um deles merece destaque. Foram vários anos escrevendo crônicas semanais para o jornal Cidade de Rio Claro, que resultou até na publicação de um livro, Revoadas ao Entardecer. Tem esse, esse e esse. Tem até livro em espanhol. E agora todos esses. Esse aqui é muito interessante. Tem também um Novo Tempo e Novos Templos. Esse tem que entrar. É importante. Foi a participação do Padre Bogás no dicionário do Concílio Vaticano II. Tenho que dar um jeito de colocar esses também. Afinal, os livros sobre São Luiz Orione e sua congregação não poderiam faltar. Resultado de sua participação há vários anos no grupo de estudo orionita, o GEL. Teve também uma coleção de contos que o Padre Bogás escreveu. Ah, esse livro aqui mostra bem o trabalho. Ele foi escrito depois do livro Maria, Mãe de Jesus, Beleza Infinita. Os Sete Peregrinos, onde se questiona o que é felicidade? Uma ilusão, um sonho, uma possibilidade? E o começo surge a cada amanhecer. Lágrimas e alegrias. A história de Dona Filipa e do pai Mateus para não esquecer jamais. E finalmente o lançamento do ano, a Praça da Dádiva, onde a vida se torna maior que a própria existência. O lançamento desse livro foi um sucesso, tanto na Queropita como em Rio Claro. Todo mundo gostou.
sozinho com esse arquivo enorme. Calma, Sr. João. Nós fomos fazer um lanchinho. Mas trouxemos isso para o senhor. A maioria dos livros teve sua participação também. Ah, esquece. Mais um instrumento de evangelização do Padre Bogás. A memória é boa e o coração é grande, mas é conhecimento que não acaba mais. Eu acho que agora nós devemos falar com o Padre Bogás sobre teologia. Teologia, Sr. João? Mas como falar sobre isso no documentário? Teologia, filosofia, mestrado, doutorado, pós-doutorado... Acho que tá bom, acho que é suficiente, São João. Primeiro era clipe, depois documentário. Daqui a pouco vai ser uma longa-metragem, Janaína. Na Itália, ele estudou e fez duas faculdades ao mesmo tempo. Teologia e liturgia. Ele aperfeiçoou seus estudos de línguas também. E hoje ele dá aula de tudo, né? De teologia, de Bíblia, tanto na faculdade quanto para leigos. Me lembro dele dando aula de italiano para um grupo de leigos na paróquia da saúde. Naquele dia eu vi que realmente ele tinha vocação para professor. Eu me lembro de uma frase que o padre Bogás disse durante uma conversa nossa. Qual, Jana? Se eu pudesse pedir a Deus uma graça, que eu morresse sem pressa, dentro de uma sala de aula ou num altar a celebrar. Dar aula é uma alegria para o Padre Bogás. Ele não se cansa. Ele não desanima e começa uma nova turma como se fosse a primeira da sua vida. Que eu admiro no Padre Bogás é a forma com que ele conduz as celebrações. Ele é tão criativo. Eu admiro também, Janaína, principalmente com os coroinhas no altar. A criançada faz uma bagunça danada que dá até gosto de ver. Os ministros ficam quase loucos. Para o Padre Bogás é uma alegria envolver as pessoas nas suas celebrações. A comunidade fica mais animada e mais viva, não é, seu João? É sim, Nancy. E é por isso que a igreja fica tão cheia de gente. O padre tem um jeitinho especial de cativar as pessoas. É o carisma dele, Janaína. As pessoas se sentem acolhidas e assim participam mais. Faz bem para todo mundo. Também, cumprimentando todo mundo como ele faz e com aquele sorriso no rosto, quem não se sente acolhido? E não é só nas celebrações, meninas. Ele dá atenção especial aos doentes, tentando aliviar um pouco dos seus sofrimentos. E dá atenção especial também para as crianças, os idosos e os deficientes. E nos velórios também. Ele está sempre lá, consolando as famílias. Então é isso, gente. Ele dá atenção especial para todo mundo, sem exceção de ninguém. Gente, é arquivo que não acaba mais. Já separamos tantos e ainda tem muita coisa. Não falamos dele ainda na caridade. Ixi, aí tem muita coisa. Que tal se a gente fosse tomar um cafezinho? Nada disso, meninas. Agora é a minha vez. Bom divertimento para vocês.
Seu João! E agora, Janaína, o que vamos fazer? Calma, Nancy. Muita calma nessa hora. Então vai, começa aí. Certamente, todos já sabem que ele fez muita coisa nessa vida. Sim, Janaína. Começando pelos trabalhos dos cotolengos, principalmente em Cotia. Depois disso, ele foi para a paróquia Nossa Senhora da Querupita e também fez muita coisa lá. A festa italiana passou a fazer parte do calendário de São Paulo, você sabia? Essa festa é animada mesmo, hein? Envolve tanta gente para trabalhar e todos são voluntários. Essa festa é tão boa em todos os sentidos que o padre Bogás levou ela para Rio Claro também. E toda a renda arrecadada é revertida para as obras sociais dessas paróquias. Em São Paulo, é para as obras sociais que a Igreja da Querupita mantém e que hoje são administradas pelo padre Bogás. É obrigado a nossa mãe Querupita, vem na nossa creche. Essa é a Casa Rainha da Paz, foi idealizada pelo Padre Paulo Sérgio e serve para acolher aqueles jovens senhores, aquelas pessoas que um dia foram viciados em algum tipo de droga e que decidiram que vão superar, que vão voltar às suas famílias, que vão voltar ao caminho do bem, que vão procurar fazer verdadeiramente uma volta de conversão, de redimensionamento, de reestrutura da própria vida. E em Rio Claro, a renda obtida dessa festa é direcionada para as obras sociais também. Ah, o padre Bogás não dá ponto sem nó. Quando ele levou a festa italiana para Rio Claro, já passava pela cabeça dele criar o CCI. Centro de Convivência do Idoso Mãe da Saúde. Coisa esse homem fez. Durante esses 30 anos, ele construiu várias igrejas também. A última foi a Capela de São Luiz Orione, que foi construída em Rio Claro e abençoada em novembro de 2016. Colocar que os rioclarenses são muito gratos por tudo que ele fez na cidade? É mesmo, fez tanto que até se tornou um cidadão rioclarense. Mamãe Felipa estava presente naquele dia. Sim, Jana, pois pelo Espírito Divino ele foi conduzido até nós. Semeou em nossas terras, colheu bons frutos e se tornou um de nós. É, realmente ele se tornou um de nós. Tanto que na sua saída de Rio Claro, os paroquianos da saúde fizeram uma belíssima homenagem ao nosso amigo. Inaugurou o espaço da festa italiana como espaço comunitário Padre Antônio Sagrado Bogás. E ele nem esperava isso, não é, Jana? Me lembro o susto que ele levou naquele dia. De homem, mas o coração de menino. Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Às vezes em certos momentos difíceis da vida, em que precisamos de alguém pra ajudar na saída. A sua palavra de força, de fé e de carinho me dá a certeza de que eu nunca estive sozinho. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada,
sorriso e abraço festivo da minha chegada. Vamos em frente. E que Deus te abençoe sempre. Depois de tudo isso que nós vimos, a família do Padre Bogás deve sentir muito orgulho dele. Claro que sim, Jana. Eles falam com muita admiração dele. Desde criança, sempre foi um garoto acolhedor, sempre foi um garoto muito estudioso e sempre dedicou a sua função, sempre fez muito bem aquilo que faz. Muito importante, até para nossa família, ter um padre tão próximo. A gente tem o maior prazer de ter ele como ter um irmão como padre. Porque poucas famílias que têm esse privilégio. Nosso Tônio, nós queremos agradecer muito, agradecer a Deus por ele ser tão bom como irmão, sempre tão bom também, tão atencioso como filho, sempre grato a Deus, sempre atendendo, socorrendo, cuidando de todos nós, das nossas crianças, dos nossos pais. E assim, o Bogás é muito querido e vale muito a pena ser irmão dele. Ele ajuda assim, demais. É um irmão que está sempre orando pela gente, sempre pensando na gente, sempre preocupado com os irmãos. E os irmãos também, é recíproco, que os irmãos também adoram muito ele, têm orgulho dele. E nós da família Sagrado Bogás estamos muito satisfeitos com essa jornada que ele vem cumprindo. Todo lugar que ele passa, as pessoas vêm me falar o tanto que gostam dele, o tanto que querem ir por perto. Cada lugar que ele passa, ele deixa uma marca assim muito, muito grande de coisa boa que ele faz. E já se passaram 30 anos que ele saiu de casa e foi para o seminário, e ainda até hoje a gente ainda resta essa lembrança, essa vontade de brincar junto, essa vontade de nos encontrar. A gente não tem nem palavras para dizer, para explicar e para agradecer a Deus essa profissão do Tônio. Tonico, como dizia a mãe, né? Sempre era Tonico, Tonico, pelo teu trabalho, porque você sempre está realizando coisas importantes, envolvendo a comunidade, envolvendo as pessoas e deixando as pessoas felizes. Somos gratos a Deus, todos, estou falando em nome de todos os nossos irmãos, e a nossa gratidão a você por essa escolha linda, maravilhosa, essa missão que você se propôs a cumprir. Parabéns! Eu me lembro bem, há 30 anos atrás, da sua formatura, nós estávamos lá. Foi mais ou menos um pouco antes que eu entrei na família, nós nos conhecemos. Então, é uma longa data. Muitas felicidades, parabéns para você. E eu vejo Bogás assim, como aquela pessoa que Deus escolheu, que Deus tocou, né, é um sacerdote realmente iluminado. E aí eu fiz questão que ele próprio fizesse o nosso casamento. Eu tenho ele como um irmão sempre, não como um padre ou como... Eu sinto que ele faz parte da minha família, sempre fez. Pessoa excelente. Eu desejo toda a felicidade do mundo e que essa vida
né, de padre, se tem muitos e muitos anos. Então, Tony, o que, que eu quero te desejar desses seus 30 anos? Que você não precisa ser melhor do que isso, mas nem um pouquinho. Que você continua só sendo assim, que já é uma dádiva de Deus. Oi, padrinho. Feliz 30 anos de padre. Eu fico muito feliz que você é meu padrinho e que você é padre. Esse é o município de Tabajara, Lavínia. O que a senhora fala do Padre Bogás? Ah, graças a Deus ele vai bem. Não dá trabalho, estuda, trabalha. Tem muita amizade com todo mundo. Gosta de todo mundo. Tem muitos amigos, graças a Deus. Esconde um tesouro, vale mais que o ouro, mais que a prata que brilha. É presente de Deus, é o céu já aqui. O amor mora ali e se chama família. Até mesmo o céu desejou ser família, para que a família desejasse ser céu. Nela se faz a paz, no ouvir, no falar, e na arte de amar, o amar for vira mel. Para poder comprar esse campo que esconde um tesouro que é puro dom. É meu ouro, meu céu, minha paz, minha vida, meu lar. A família é a base de tudo na vida de uma pessoa. Certamente, a família Sagrado Bogás foi o alicerce na caminhada do nosso amor. Se falamos da família Sagrado Bogás, podemos falar da família Orionita também. Ótima ideia! Mas como escolher um entre tantos confrades que o Padre Bogás tem? Talvez perguntar para eles quem gostaria de deixar uma mensagem aqui. Acho que não vai dar certo. E se todo mundo quiser participar? Daí a gente vai fazer um longa-metragem mesmo. Acho interessante pegarmos o depoimento de alguns amigos. Com certeza ele foi descobrindo tantas coisas aos
ao longo da sua caminhada vocacional. O senhor ordenou padre, descobriu com toda certeza que tinha dons, além de trabalhar com o povo de Deus, o dom de aperfeiçoar o seu estudo, de colocar à disposição de outros, ensinar outros, mas sempre com um serviço, né? Capacidade que ele tem, né, de levantar a pastoral da nossa igreja, né, trabalhando, batalhando, né, sem precisar mexer com meio mundo, simplesmente motivando as pessoas. Esse serviço especial a Deus, a igreja, né, o povo de Deus, e que Deus possa acumular de muitas bênçãos, muita proteção, saúde, para que ele possa continuar sua missão com essa mesma força, com esse vigor, com muita luz do Espírito Santo. E que ele possa continuar com esse espírito de doação pela causa da igreja e colocando os talentos que Deus conferiu para ele. Que ele continue sempre firme nesse chamado, nessa caminhada, sempre, né, com essa alegria, com esse fervor, sempre procurando transmitir paz para as pessoas, né, e sendo essa pessoa que aprende com Dorione a caridade, o amor, né, a paz. Uma pessoa maravilhosa, respeitosa, um grande amigo, um grande pai, que acabei descobrindo na pessoa do Padre Bogás. E eu só tenho que agradecer esses meses que eu estou aqui com ele. E a congregação orionita é abençoada pela sua presença, pelo seu trabalho pastoral, caritativo, pela sua sabedoria, pela facilidade que você tem em se comunicar através dos meios de comunicação e principalmente pela dedicação e pela vivência litúrgica. E o quanto você tem trabalhado para que Dom Orione seja Dom Orione hoje, no nosso tempo. Isso é muito legal, Bogás. E essa tua contribuição faz com que Dom Orione se espalhe de uma forma viva e objetiva na vida dos novos seminaristas, dos novos padres e de toda a família orionita. Bogás, parabéns pelos seus 30 anos. Deus convidou o Padre Bogás para ser sacerdote. E ele disse sim. Hoje nós comemoramos 30 anos da entrega do Padre Bogás ao sacerdócio. Parabéns a ele. Parabéns a todos os sacerdotes. Parabéns à família do Padre Bogás, que generosamente rezou por ele. Parabéns a todos os que acompanharam a caminhada vocacional e a missão do Padre Bogás. Eu agradeço a Deus por tê-lo como amigo, como companheiro, como orionita. É muito bom ser orionita. É bom ser um sacerdote orionita com essa vontade e com esse entusiasmo. O Padre Bogás é uma das pessoas mais corajosas, animadas, entusiasmadas que eu conheço. Ele faz mil coisas ao mesmo tempo. Que Deus continue conservando a vontade, a fé, a perseverança. Continue sendo um bom sacerdote, Padre Bogás. Eu estou unido a vocês porque com o Padre Bogás eu tenho uma grande amizade. Eu sei que eu posso contar com ele sempre, mais do que um amigo, é um irmão. Uma mensagem neste dia tão feliz para ele, eu pensei o que dizer, né? Ele seria capaz de dizer palavras bonitas e poéticas para qualquer um de nós. E eu penso que talvez a palavra mais bonita que eu possa dizer para o Bogás é lembrar que o sacerdócio dele é uma atualização da parábola do bom samaritano. Eu penso o Padre Bogás desse jeito, um sacerdote assim. Passam tantos ao lado das pessoas que necessitam, passam tantos ao lado próximos de um cemitério, e o Padre Bogás, mesmo com toda a habilidade que ele tem, com todas as qualidades, com todos os serviços, ele é capaz de parar, dar tempo, sentir compaixão e caminhar com. Eu creio que essa é a síntese mais bonita do sacerdócio do Padre Bogás. Parabéns, Bogás. Você sabe que a gente está unido por uma fraternidade imensa. Deus te abençoe, te acompanhe. Felicidades para toda a família e para todos que celebram junto com você. Seguir o exemplo de São Luís Orione demonstra amor e dedicação na congregação. O Padre Bogás reflete as virtudes do seu fundador. Podemos colocar algumas fotos do Padre Bogás no seu dia a dia? Claro!
Tem umas bem interessantes aqui. Vocês nem imaginam. Cuidado, meninas, com o que vocês vão colocar. Ah, mas se está no arquivo é porque pode usar. Ih, essa foto nós não vamos colocar. Nem essa. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote mensageiro, 30 anos levando a paz. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote mensageiro, 30 anos levando a paz. Abraça crianças e casais, é o sacerdote da paz. Abençoa jovens e idosos, é o sacerdote da paz. Escreve livros e poesias, é o sacerdote da paz. Reza cada prece com alegria, é o sacerdote da paz. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote mensageiro, 30 anos levando a paz. Faz cinema e comunicação, é o sacerdote da paz. Evangeliza nosso coração, é o sacerdote da paz. Salve Maria, glória a Jesus, é o sacerdote da paz. Segue o Leone, ideal e luz, é o sacerdote da paz. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote mensageiro, 30 anos levando a paz. Ensine e celebra com emoção, ajoelha e caminha com os pés no chão. Suplica aos pés de Nossa Senhora, interceda ao Pai a cada hora. Abençoe e santifique o seu povo, com a fé e graça para um mundo novo, onde todos vivam como irmãos, com Jesus no coração. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote mensageiro, 30 anos levando a paz. 30 anos levando a paz. 30 anos levando a paz. Meninas, conseguimos montar nossa homenagem. Graças a Deus terminamos o documentário. Vamos entregar para ele. Sem dúvida. Não é simplesmente um DVD ou um documentário. É a história de uma vida. E não é a história da minha vida. É a história de uma vida construída por amigos, por companheiros, por confrades, por uma família adorável. É uma vida construída por um pai idolatrado e uma mãe adorada. É uma vida que não tem fim, como a vida de todo mundo. É uma vida em versos. É o sacerdote da paz. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote mensageiro, 30 anos levando a paz. Ensina e celebra com emoção, ajoelha e caminha com os pés no chão. Suplica aos pés de Nossa Senhora, interceda ao Pai a cada hora. Abençoe e santifique o seu povo, com
com a fé e graça para um mundo novo, onde todos vivam como irmãos, com Jesus no coração. Toca o sino da igreja, a missa vai começar. Sacerdote, mensageiro, 30 anos levando a paz. 30 anos levando a paz. 30 anos levando a paz.